Mas agora eu tenho que ir, viu, Eduarda? E Larissa, não esquece de tomar o chá. A patroa foi pra rua. Amanhã eu venho ver se você tá melhor. Larissa, graças a Deus que tá dando tudo certo. Logo, logo a gente vai sair desse lugar. A gente vai estar livre daqui. Livre. Dênia? Me solta, Aripa. Me solta. Ontem estava comigo dizendo que me amava e hoje estava lá com o Eduardo. Gardênia. Cadê tu, Gardênia? Gardênia? Gardênia, me escuta. Foi o que, Erivaldo? Quero falar com você. Nunca tive nada com a Eduarda. Ela que veio ontem na pista me agarrando, com conversa fiada. Então a patroa tava mentindo que você estava se agarrando. E olha que eu gosto de você, Erika. E você praticamente me... Para! Esquece esse assunto. Me abraça, Gardênia. Me abraça. Estou preocupada com você. Você e a patroa tá brigando demais. Isso pode dar ruim pra você e pra mim. E ela nem pode descobrir que a gente tá junto. Fica tranquila, Gardênia. Deixa que com a patroa resolvo eu. Resolve como, Erivaldo? Tu sabe como a patroa é e como ela gosta de resolver as coisas. Eu já te falei, Gardênia, que com os orelhas resolvo eu. Ela tá achando que eu sou algum bestalhado. O que dela tá guardado também. Vai dormir aqui hoje ou vai pra cidade? Você que sabe, Gardênia. Você sabe como é Joana, né? É melhor você ir. Eu já me vou. Já vai anoitecer. Gardênia? Oi, mãe. Tava onde, minha filha? Tava conversando com a cobra e terminando de iludir a Erivaldo. Não sei não, viu, Gardênia? Tá um aperto no coração tão grande. E pra completar, os dois foi dormir lá na cidade hoje. E Deus leve eles. Melhor ainda. Eu vou tomar um banho. Já tá ficando tarde. Gardênia, aproveita que eles foram dormir na cidade, minha filha. E foge, vamos embora. Essa luta é uma luta cansada. Essa luta é uma luta complicada, Gardênia. Esse povo é perigoso, minha filha. Esse povo é perigoso, Gardênia. Me ouve, filha. Me ouve uma vez na vida, ouve tua mãe, Gardênia. Não, manhã. Eu só saio daqui quando eu botar todos na cadeia. Todos, manhã. E eu não vou perder essa guerra. E a senhora deixa sair pra limpar amanhã. E vai descansar. Já vai dar 6 horas. E eu também vou me deitar. Amanhã é outro dia, Gardênia. Amanhã é outro dia. Que Deus nos ilumine, minha filha. Que Deus nos ilumine. Ai, Deus, não desampara a gente não, Pai. Teu é medo. Teu é medo. Ai, Larissa, e sem você pra pista é tão horrível, e sozinha é tão chato. Mas você acordou melhor? Não, ainda sinto dores. Queria ir ao médico. Você não ouviu Gardênia falar que a cobra não permitiu levar você ao médico?
Mas você não deu nenhuma melhora ainda? Sim, um pouco. Mas ainda sinto dores. Toma um pouco do chá. Tem que esperar a Gardênia chegar pra ver o que vai fazer. Joana, traz um café pra mim, por favor. Gardênia, onde está? Gardênia foi levar o Eduardo na pista. Ficou um pouco de terra aqui porque eu não consegui varrer onde que escureceu. Ô, dona Zanilda, quero falar com a senhora sobre esse espelho que eu consegui aqui quebrar sem querer. Eu não acredito, não. Você tá muito tapada, viu? Você tá muito tapada. Não é tapada, não. Eu fui lavar sem querer, escorreguei. Tá me respondendo, Joana? Não tem problema, não. Vai ser descontado do seu dinheiro. Bom dia, pastor. Bom dia. Vê se pode, Joana quebrou esse espelho. E agora, quando eu for dormir na fazenda, eu vou me olhar onde? Ela tem que prestar atenção nas coisas. Não tem problema, vou descontar do dinheiro dela. Bota outro no lugar hoje mesmo. Eu acho bem melhor. O que tá acontecendo, Joana? Sair de lá da Bahia pra cumprir ordem de pessoas como você. E eu lhe perguntei! Você se paga, quer que eu te aguardar. Joana, traz o café aí, por favor. Eu fico admirada, viu? Como você suporta essa mãe sua e tolera. Mãe não, funcionária. Eu já falei. Agora eu quero dar ordem. Eu tô na minha melhor fase. Bem, garota. Na tua melhor fase, né? Tá conversando com a gerente, Joana? Respondendo, quer ir pro castigo? Eu acho que ela quer. Eu não tô vendo a gerente, eu tô vendo minha filha na minha frente. Agora você lubiou, iludiu, mentiu, por isso que ela tá assim. Porque eu conheço Gardênia. Mas o que é que eu tá guardado? Tá me ameaçando, Joana? O que é de você está guardado? Ai, não liga pra essa mulher, não. Dona Zorilda, sabe o que eu fiquei pensando? Quando a senhora sai pra cidade, acontece tanta coisa aqui. Eu acharia melhor a senhora me levar na cidade pra comprar um celular. Te levar? Tá louca, garota? Jamais. Se for um telefone, eu compro pra você. Assim estamos resolvidas, né? Resolvi. E Erivaldo? Erivaldo eu não vi hoje. Ele disse que ia dormir na cidade. E nada dele ainda. Já levei a Eduarda pra pista. E Larissa tá dormindo. 10 horas da manhã, Erivaldo não chegou ainda? Pra senhora ver, né? Mas com ele eu me acerto, não tem problema. Joana fez um chá pra Larissa. Ela tá até um pouco melhor. Daqui pra outra semana ela desce pra pista. Outra semana ela vai descer hoje, não já tá melhor? Eu vou tomar esse prejuízo todo, é? Não dá, senhora. Ela tá muito debilitada. A senhora quer ir lá ver ela? Eu lá quero ver aquele mulano, aquela hemotropilha. Deixa aí, até melhorar. Se Erivaldo chegar, fala que eu tô no escritório. Você precisa de sair essa mentira com Gardênia. Sai daqui. Ela tá achando que eu tenho um caso com você. Me deixa trabalhar em paz. Você não entende. Você não entende. Eu estou apaixonado por Gardênia. Você precisa me ajudar. Eduarda! Bom dia, Gardênia. Bom dia, Erivaldo. Que demora é essa? A patroa tá te esperando. Eu tive que passar em Eduarda. De novo? Sim, de novo. Eu fui chamar ela pra desmentir isso tudo que aconteceu comigo. Essa mentira toda tá me deixando cansado. Mas tá bom, Erivaldo. A patroa tá te esperando. Vai lá conversar com ela.
Mandou me chamar? Isso é hora de chegar, Ivaldo. Olha na minha cara. Tá me confundindo com suas parceiras aí? Olhando sua cara pra quê? Te olho todo dia. Pois é. Tava aqui conversando com Gardênia e realmente ela tem razão. Ela precisa de um telefone. Pode ser um simples, que só tire foto e filme. Tá acontecendo muita coisa nessa fazenda, uma desorganização. E já que ela é meus olhos, nada mais que justo. Então, Edivaldo, se você for na rua hoje, traga esse telefone pra mim. Tá me entendendo? Da onde que eu vou tirar esse dinheiro, hein? Da onde? Do cofre, né, Edivaldo? Do faturamento desse mês. Onde tá o dinheiro? Agora vai! Da onde vai tirar esse dinheiro? Te parece? Onde é, irmão? Tô na rua, né? A patroa pediu pra eu buscar o celular pra você. Que bom. E você vai pra onde? Vou buscar a Eduarda. Quer uma carona? Quero. Vamos. Gardênia! Gardênia! Qual que é ele? Aqui o celular que a patroa mandou comprar com você. E você vai pra onde? Eu tenho que fazer algumas coisas. Depois eu vi o relatório da fazenda. Tá bom. Assim que vocês vão me pagar. Vão me pagar com o próprio dinheiro. Quando me chamo Gardênia. Gostando da novela, não esqueça de apertar o sininho de notificação e se inscrever no canal. E boa noite. Boa noite, não, minha filha. Outra coisa, não esquece de compartilhar, comentar os vídeos, viu? Deus abençoe a tua aqui.